Olá, está tudo bem com você? Tem como signo solar, como signo ascendente, lunar, alguma casa muito importante no seu mapa astral, sob a constelação de Touro? Me conte aí nos comentários. Agradeço a você que é inscrito, a você que está chegando. Deixem o like, fortaleçam o nosso canal. E você que está chegando, faça parte da linda egrégora da Cigana Isolda, esse canal abençoado, onde não temos brigas nem comentários que denigrem, né, a nossa imagem, a nossa espiritualidade. A Cigana Isolda só traz pessoas do bem. E como as pessoas me dão feedback lá no WhatsApp sobre como tem sido ajudado, como os vídeos das velas funcionam, dos banhos. E algumas pessoas até sonham com a Cigana Isolda e algo muda. Essa egrégora que veio mudar a minha vida tem mudado de muitas pessoas, tem nos ajudado a evoluir no nosso dia a dia. Bem, este é um vídeo para o mês de abril, certo? E eu vou começar falando sobre o céu astrológico. Pouca gente sabe que eu faço mapa astral, que eu mexo com numerologia, né? Que trabalho com psicologia. Porque eu estou sempre postando sobre tarô, tarô, tarô. Então hoje eu fiz aí um apanhado e lá vamos nós falar sobre o mapa astrológico de Touro em abril de 2023. E eu vejo que os taurinos estão trabalhando duro, mas eu vejo que tem coisas tirando a sua atenção. E você nesse mês precisa de um tempo para si mesmo, manter o corpo em forma. Aproveitar momentos para sair da rotina. Saber equilibrar a carreira e o prazer pessoal. No mês anterior, né, mês de março, a maioria dos planetas estava a leste do seu céu astral. E nesse mês você vai continuar fazendo as coisas acontecerem, vai agarrar o touro à unha, como a gente diz, né? Vai, toda a ação que você fizer no intuito de melhorar vai te trazer sucesso. Agora não dá ligança não pro povo que fica metendo lenha, porque você sabe que nem Jesus agradou a todos, né? Então, faça do seu jeito, o importante é que você não pare de investir naquilo que gosta de fazer, porque Touro só é bom naquilo que ele gosta de fazer. Quanto às finanças, olha, Mercúrio, o seu planeta das finanças, vai entrar em movimento direto no dia 12 de abril. Vai começar a clarear essa área do din-din. O Sol e a Vênus, que é própria do seu signo, entram depois do dia 15 de abril e o Sol dia 20. Então, com isso, vem um aumento de ganhos. Esse planeta das finanças vai estar na 12ª casa, que é a casa da espiritualidade, durante o mês todinho de abril. Então, a tua intuição de como ganhar dinheiro vai estar bem forte, em especial após o 12 de abril. Então, anote aí na sua agenda. Você deve estar mais voltado também para caridade, para ações filantrópicas. E eu sempre digo, quando a gente ganha mais, a gente tem que doar um pouquinho. Vamos repartir, né? E eu vejo você mais sensível, principalmente quem trabalha com astrologia, com mesa radiônica, quem é mestre, quem é guru, sacerdote, povo do reiki, quem doa energia, tá? Quem trabalha com energias cósmicas, eu vejo que vai ser mais favorecido. Vocês sabem que tem dois eclipses esse mês, um no dia 8, que vai ocorrer na sua 12ª casa. Ele vai ser assim, relativamente benigno. Porém, ele vai afetar seus esquemas, sua organização. E o eclipse lunar, que é do dia 24 de abril, que vai ter mais força sobre você, taurino, taurina. Então, assim, faça aquilo que você tiver que fazer antes desse 24 de abril. Esse eclipse do dia 24, ele acontecerá na sua 7ª casa, que é a casa do amor, do casamento. Então, seu relacionamento vai passar por um teste de fogo. Assuntos que estavam aí pendentes, que estavam aí querendo vir à tona, vão ser resolvidos. Se a relação for firme, vai sobreviver e até ficar melhor. Mas aquelas que estão aí na corda bamba, meu amigo, minha amiga,
A corda vai cortar e vai acabar. Já o eclipse solar do dia 8 vai trazer umas reviravoltas na casa, com os membros da família. E se tiver algum problema na casa, eles vão aparecer para ser consertados, tá? Se tem assunto pendente também com membros da família, eles vão aparecer, mas depois também vai resolver. Quanto à saúde, vai estar excelente o mês todo. Agora, assim, devido à tensão, né, é bom fazer, cuidar da garganta, dessa região do pescoço, fazer exercícios de alongamento, quem sabe compressas, né? E até massagens no couro cabeludo para aliviar a tensão. Então, vocês viram aí que esse mês de abril para vocês vai ser de luta? Vai. Mas também vai ter DR aí, vai ter conflito. O que não seria diferente, né, Touro? Sempre tem alguma coisinha para te atrapalhar. Vamos pedir orientação ao tarô dos orixás. Bom, aqui as energias já do oráculo é adaptável, é a sua rotina, porque são muitas, né, energias que vêm. Já a astrologia, não. Ela bate em cima do céu, do seu nascimento. É claro que o mapa astral vai mostrar para você nuances, mas isso aqui é o geral, tá? Para taurinos e taurinas. Então, vamos agora aos oráculos. Tarô dos orixás. Vem Oxalufã. Vamos nós. Ó, Oxalufã, observem que ele traz, né, a roupa toda branca. Então, é um mês para você usar e abusar da cor branca, tá? Oxalufã, ele vem na sua vida trazendo uma energia de paz. Para com a teimosia. Porque a gente sabe que touro, quem nasce, né, quem pede para reencarnar nessa egrégora, é teimoso. E aí achou pouco, uma vez entrou duas. O touro é empacado. Então, Oxalufã diz que você deve amenizar, ser mais flexível. Ele diz que você vai receber boas notícias em breve, que vão resolver alguns acontecimentos do seu passado. Então, vai ser uma coisa positiva. E ele lembra que você deve aproveitar essa surpresa e entender que na vida tudo é passageiro. As decisões que você vai tomar daqui para frente podem mudar totalmente a sua vida. E essa carta ainda fala de algumas profecias que vão se concretizar em um curto período de tempo. Então, olha, touro, que essa surpresa boa que vem na sua vida mude para melhor, lhe traga felicidade e caminhos prósperos. Vamos ver qual é o conselho do tarô para você, tarô do dinheiro. Eu estou utilizando o tarô do dinheiro. Veio 5 de ouros. Ai, meu Deus. Tem que fazer a caridade, touro. Tem que repartir um pouquinho dos seus ganhos, tá? Observe aqui, ó, que tem uma pessoa de muleta. São dois andarilhos, né? Um segurando o outro. Aqui é cuidado com os teus pensamentos, pensamento de derrota, um ciclo negativo na sua mente, de eu não consigo, sabe? É, alguém quer te ajudar? Ah, não, você quer me humilhar, você quer me ensinar? Para de arrogância. Você precisa sair desse ciclo de vitimismo, de negatividade. Você está sendo manipulado por pensamentos lá da sua infância. Eu nasci pobre, vou morrer pobre, né? Diziam que você era feio e você acreditou a vida toda. Então, é uma hora que você tem que mudar essa mente, esse teu medo de fracassar. Põe em risco tudo que você começa. Deixa essa nuvem escura sair da sua mente. É necessário aqui meditar.
Inclusive, eu vou oferecer, né, já vou colocar aí o link do curso de meditação que eu estou oferecendo lá no Hotmart. É um valor simbólico. Você vai entender a necessidade de meditar. É preciso. Se você quer fazer, né, as terapias transpessoais que modificam essas crenças limitantes, que desbloqueiam a sua mente, tem um pacote até 31 de março para pagar pelo cartão de crédito com desconto de 40%. Não perca a chance de melhorar. Você precisa confiar em si mesmo, aceitar as transformações da vida, tirar essa insegurança que toma conta de você. Você tem tanta capacidade, por que que você não se garante? Você não precisa de ninguém para ser feliz. Você apenas precisa ter certeza do que pode fazer. É relaxar a sua mente, pôr o pé na tábua, tá? Vamos lá. Tarô da Cigana Isolda, o Pichau Pichau, que vem de direcionamento aqui. Vamos lá. O que é que vem de direcionamento? A chave, olha aí, ó, abertura, oportunidade, ó, através de conversas, o elfo, vai ser rápido aqui, essa abertura aqui vai ser rápida. A casa, a criança, a sessão de radiônica também está em promoção de 40%. Então, quem precisa desbloquear algum setor da sua vida, a nossa sessão de radiônica também está com 40% de desconto. Aliás, qualquer uma das nossas terapias, para quem fizer depósito até 31 de março, tá? Nos procure pelo WhatsApp. Do baralho com as nuvens. Meu punhal que corta todo o mal. Mas vamos nós. Bom, a base energética aqui do jogo de vocês vem desta maravilhosa carta da chave. Essa chave, ela fala de insights, de cura, de milagre, de descoberta, de revelações. Ela abre, ela fecha. Então, assim, ela é a carta das soluções. Ela responde com um sim. É você resolver pendências, é encarar as etapas da vida, por pior, mais duras que elas sejam. Afirmar, eu afirmo aqui sem medo de errar que essa carta está ligada ao seu destino. E ela abre ou encerra ou inicia algo na sua vida. Muitas vezes é um fim que abre um recomeço. Então reflita sobre isso. A carta desvenda segredos, abre caminhos. Vai te ajudar a direcionar sua vida através do livre-arbítrio, de escolhas e decisões acertadas. Só que você não pode mais ficar enrolando para não perder a oportunidade. Porque se a porta fechar de vez, vai ser difícil ela abrir de novo. Para de ter medo de errar. Atinja o sucesso. Não fale dos seus planos para ninguém. Porque tem gente que não quer ver o seu bem não, viu, Touro? Tem gente que quer ver você no buraco. Na vida amorosa, é hora de resolver as pendências na relação. Tem que enfrentar os problemas, não dá mais para fugir, senão você vai perder a pessoa que te ama. Se você tem algum segredo para revelar, este é o momento, antes que essa pessoa saiba por terceiros. E depois que o seu parceiro, a sua parceira souber por terceiros, vai te dar um pé na bunda, depois você vai ficar chorando, né? Se vitimizando. Então é melhor conversar, falar a verdade, porque a pessoa já está procurando e ela vai encontrar, tá? Então, se você tem um segredo, fale logo. Uma outra situação aqui é uma conversa para expor os sentimentos para que possa melhorar esse relacionamento. Solução está na sua mão, está na sua fala. Não tem nada que seja insolúvel, mas é preciso ser conversável.
Para quem tá solteiro, olha, tá na hora de você se abrir. Se você já tem interesse em alguém, tá na hora de você conversar, de você abrir seu coração. As chances são bem favoráveis, tá? Quando eu falo aqui em carreira, em trabalho, em dinheiro, eu vejo uma fase positiva no campo profissional. Período de sucesso, se você tem certeza que é bom naquilo que faz, resolva suas pendências internas e pé na tábua que vai dar certo. Agora eu vejo também algum desafio para abrir essas portas. Você vai ter que se empenhar, fazer o diferente, talvez fazer algo que você ainda não tentou, sabe? Mas não tenha medo do desconhecido, você é capaz e a espiritualidade está te direcionando da melhor forma possível. Para você que está desempregado, eu vejo portas se abrindo e alguma oportunidade surgindo. Pode não ser a vaga que você queria, mas não é hora de desperdícios, né? Então vamos aproveitar e no futuro distante você vai ver que é o melhor para você. Na saúde, você está procurando solução errada ou recebendo tratamento errado? Troque a medicação, troque o médico, a dose, mas é preciso investigar. Cuidado com dores de garganta, dor de ouvido, principalmente nesses tempos mais frios, né? Tempos chuvosos. O fundo do baralho vem com as nuvens. E eu vejo que a insegurança, esse medo seu de errar, não estão te deixando encontrar a solução. É preciso se acalmar, touro. Vamos fazer meditação, vamos ressignificar os sentimentos. Me chama aí no zap para a gente fazer uma meditação guiada. Vamos ver as cartas de entorno. Nesta linha você tem os pássaros com o elfo. E aqui eu vejo que você pode encontrar alguma saída por meio de uma amizade boa, de um familiar, de um diálogo, uma conversa que vai esclarecer e te ajudar a encontrar uma solução. Principalmente se for uma figura masculina, um homem que soluciona problemas com muita facilidade. Nesta coluna você tem a casa com a criança. E aqui eu falo para você, a família te ajudando a solucionar algum problema. E vejo alguns taurinos e taurinas mudando para um novo imóvel. Não sei se é locação, se é compra e venda, mas vai haver uma mudança, tá? E aqui tá falando da sua teimosia, da sua birra, da sua imaturidade, que te levam por caminhos errados, porque às vezes você parece uma criança, fica batendo o pé naquilo que não dá mais. Nessa diagonal você tem o caixão com o buquê. E aqui eu vejo que são mudanças que vêm chegando na sua vida, são transformações positivas que vêm através da sua conexão espiritual, que vêm através da sabedoria e que vai trazer alegria e paz. Nessa diagonal você tem o lírio com a torre. Aqui eu falo de conforto e estabilidade chegando se você for mais maduro e souber fazer a escolha certa, mas é preciso ter maturidade, parar com a criancice. E eu vejo alguns taurinos saindo um pouco dessa fase solitária para se relacionar com mais frequência, visitando amigos, familiares, né? Aceitando convites. Vamos olhar agora a coluna. Esta coluna aqui tem como base energética os pássaros. Esses pássaros, espelhado aqui com as nuvens, dizem para você que vai haver alguma coisa envolvendo o seu nome. Alguém vai tentar falar mal de você, tentar te denegrir, mas olha, beijinho no ombro pro recalque passar longe, tá? Faz de conta que não tá vendo, que não está ouvindo. Ela vem com o caixão e a torre. E eu vejo que você deve mudar o rumo do assunto, porque são conversas tristes que não fazem bem a ninguém e deve vir de uma pessoa invejosa e amargurada, né? Então, assim, aqui a torre pede paciência. Inclusive, é alguém do seu passado falando de intimidade. Nossa, que baixaria, né?
Meu Deus do céu, vamos orar. Ô pessoa das trevas, ô alma cebosa, como diz o Robert Verum, né? Lá do Mexquigobe. Isso aqui é uma alma cebosa, não dá nem para levar em conta. Nessa coluna aqui, vocês têm como base energética o elfo. O elfo vem com os lírios e com o buquê. O fundo do baralho é das nuvens. E aqui fala de um homem na sua vida, uma mulher que tem características masculinas, que é falso, viu? Vive no mundo da ilusão, né? Tá lá no planeta Quimera. É uma pessoa confusa, que não sabe o que quer. Pode ser você, né, touro? Ai, se for você, precisa pôr o pé no chão. Volte do planeta Quimera para a Terra. Aqui eu estou falando com algum taurino que vai se aposentar, é um homem que já passa aí, né, dos 60 anos, vai ter tranquilidade, estabilidade, aposentadoria vem saindo, ele, né, até que enfim. E esse homem, se ele tiver sozinho, vem aí uma nova paixão, você vai encontrar uma companheira de jornada, viu, meu amigo, minha amiga de touro, que tá aí na fase de aposentadoria. Tá vendo que aqui sai energia para todo mundo? Tem que ficar até o final. Nessa linha aqui, vocês têm como energia base a casa. A casa espelhada com as nuvens fala para você de um lar com desequilíbrio, com confusões, tem muito desafio. É preciso diálogo, é preciso calma, porque senão vai ter separação conjugal. Infelizmente, né, aqui a corda tá bambeando e é preciso ter sabedoria. E a casa onde vocês moram é uma casa de herança, então talvez você saia, se não é sua herança, é da outra parte, você vai sair de mão abanando, presta atenção. Nessa linha aqui, vocês têm como base energética a carta da criança. E a criança, quando espelha ali com as nuvens, diz para você de preocupação com uma criança que tem falta de atenção, pode ter alergia respiratória ou asma infantil. É uma criança que inspira cuidados, pode ser seu neto, seu sobrinho, seu filho, mas que está talvez com um tratamento errado de saúde, que precisa mudar até mesmo o especialista, tá? Vem aqui a torre e o buquê. A torre fala da ação dos seus guias espirituais, da sua intuição forte, principalmente de presságios. Ouça a voz da sua intuição, conecte-se à sua espiritualidade, faça diariamente o Salmo 34, faça diariamente a oração de Miguel Arcanjo. Nós temos aí no canal, né, oração de 21 dias de Miguel Arcanjo. Mas eu não faço 21, faço todos os dias. E assim você terá equilíbrio e estabilidade na tua vida. Então vocês viram, taurinos, que tem muitos alertas para várias pessoas, para vários tipos de situações. Eu espero que eu tenha ajudado, nem que seja uma pessoa, já fico feliz, tá? E eu te convido a agradecer ao nosso Pai Criador, aos seres de luz que aqui estiveram. Que nós possamos agradecer e honrar o nosso corpo, o dom da vida, e permitir que os anjos do Senhor adentrem nossos lares, abençoe nossas famílias, abençoe nosso trabalho e que nos dirija por caminhos de luz. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo muita luz, muita paz no teu coração.